Olha aqui, ô queridão, pega a tesoura e faz aqui os cortezinhos, fazer o trabalho manual, tá bom? Porque eu tenho que segurar minha mão, que daqui a pouco o engenheiro chega aí da reforma. Aí eu vou ter que usar minha mão pra trabalhar outra coisa. E aí? Tá bom? Ficou legal? Que tá escrito? Gente, mãe! Tá escrito errado, mãe! Tu botou Marai Paico, tu botou o Emmett do pé! Ah, não, mãe! Não acredito que você fez errado! Gente, mas que palhaçada é essa, né? A regra que fala antes de P e B só se usa M? Eles são ignorantes, eu que tenho que ficar tolerando, pô! Não! Eu sabia, eu queria te agradecer por você estar cedendo o espaço aqui pra gente fazer o nosso chá. É, eu cedi o espaço para o Maicon, tá bom? Obrigado. Agora, pra você, é 50 reais. Que isso? Mãe, que isso? Que deselegante, pelo amor de Deus. Que deselegante, querido. Você ficou 9 meses na minha barriga, fazendo a dona do morro, porque era um morrão aqui em cima. Então, por favor, fica na tua, tá bom? 50 reais, vambora. Olha, 30 na mão. Pronto. 30 na mão, 20 na outra. Vai, dá, parar, vai, não faz falta. 50 reais. Dá, que quando tu tá no quarto com ele, tu dá. Eu não tô vendo urso aqui, não, hein? O de 20 real tem um urso panda, ignorante. Ah, bom. E no de 10 é uma galinha. Tá aí gritando, o telefone tá tocando. Alô, é Graça. Maria da Graça. Alô, o da reforma, o engenheiro. Ah, você vai começar a reforma? Você pode pegar ali o funicular? Toma no meu funicular e aí depois eu vou lá de fora te pegar. Tá ok, então? Eu te aguardo no bar, Barra do Carnário. Então tá bom. Olha aqui, os putinhos. Vamos organizar essa porra toda, tá? Que eu quero, quando eu voltar pra casa, eu quero ter minha privacidade, eu quero essa casa completamente limpa. Não, tá, a gente já tá terminando aqui, mãe, a gente já tira tudo. Ela tá expulsando a gente, assim mesmo? Estou expulsando, sim. A casa é minha, está no meu nome no cartório, querida. Na 28ª. Valeu. Ai, que mentira, isso aqui foi invasão. A senhora é a dona Maria da Graça Xuxa Meneghel? Só para o seu baixinho. Doce, doce, doce. A vida é um doce. A vida é mel. Esparra na boca. Feito doce, vida é mel. Eu sou o Fabrício. Eu sou o engenheiro da reforma que a senhora ganhou. Só um santinho. O que é que você está jogando a porra do lixo? Não tem a porra da educação? Põe a porra do lixo no latão na porta da tua casa. Não abre o olhinho pra mim, não, Érico. Não fica caladinha, não, tá bom? Não tem o que falar? Agora tu põe a viola no saco, né, Érico? Puta safada. Então, desculpa. Como eu dizia, eu vim pra conhecer a casa e fazer uma análise. Não, pode me analisar inteira, tá? A gente pode começar no sofá, depois a gente vai pra dentro do quarto, termina no banheiro puxando a descarga. Bom, a ordem que a senhora preferir. Agora só tem uma questão. Por conta do tempo, a gente vai precisar começar a reforma essa madrugada. Eu acho ótimo, é um tempo super pertinente. Tem problema? Problema nenhum, a gente pode começar agora, se quiser. Como assim não tem problema? O quê? O meu chá de panela é amanhã, mãe, o meu chá de casa nova. E eu vou dar um chá de casa nova nesse homem, por favor. Ah, não, eu não tô acreditando que você vai fazer isso comigo, mãe. Poxa vida. Olha aqui, moço, você não chega perto das minhas coisinhas, por favor. Não entre no subacas com fé, tá bom? Se tu não vai ceder o espaço, devolve o dinheiro que eu te paguei, vai. Ok, eu vou devolver. Vai. Isso, devolva. Foi 50, não foi? Foi 50, 20... 10, respeita, 20. Ó, tu abre teu olho, viu, Graça? Ó. Tu abre teu olho com esse malandro aí, tá? Uhum. E eu não vou deixar barato isso, não, tá? Tá. Vambora, amor. O que, querido? Vambora, amor. Aqui, tu tá vendo que tá dando mole pro outro, não? Para, tá vendo que é mais? Tá vendo, não? Ó, seu otário. Para de ser semente de discórdia. Ah, tá. Vai comer, é fiel. Ah, é fiel. Você é muito corno, né? É corno sabido esse puto velho. Olha, gente, peraí. Eu não quero causar transtorno. Eu tô passando por cima de algum evento, é isso? Não, você não tá passando por cima de nada. Mas se você quiser passar por cima, tem dois morrão aqui pra... Oi? Oi, tudo bom? É esse aqui o imóvel? Esse aqui? Na verdade, imóvel mesmo são meus dois maridos. Que... Não. Às vezes eu fico brincando quando eles estão deitados com um bingolinho deles. Você põe pra um lado, não mexe. Fica durinho assim, ó. É mó barato. Vamos aqui. Aqui que é a minha casa, larga-se lá. Primeiras damas. Por favor. Eu sei que você tá querendo que eu vá na frente pra tu olhar pro meu grúcio, né?
É a parte mais bonita do meu corpo. Por favor, pode entrar, Fá. Olha, aqui é a minha casa, tá bom? Aqui, pra lá, o Chewbacca Scruffé, que tem várias coisas de cabeleireiros. Aqui a gente chama decoração de Halloween. Ali a gente tá com a sapataria. Para, mãe. Oi, tudo bom? Foi bom, só chega que eu queria tirar uma dúvida. O seu trabalho faz serviço, assim, por encomenda? Claro, com certeza. Lá a gente é pau pra toda obra. Como é que é, meu irmão? Amarra, eu tô irritada. É o que que foi que tu falou pra minha irmã, brother? Tá dentro da minha casa, brother? Ai, deixa. Amarra, é boba, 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 porra, boba. Porra, linguajar? Ela não aproveita o que a minha vida dá de melhor. Olha aqui, aqui tá... Aqui, Fá, pra você, o Fá. Fá? Facilitador da descarga, porque a gente tá sem. Então jogou aqui, ó. Já manda o coisinho embora. Aliás, até tem que ver a descarga, viu? Depois a gente tem como ver a descarga. Certo, perfeito. Uhum. Bom, então aqui a gente podia fazer uma cozinha americana. Ah, mas ele pirou. Cozinha americana, querido, que acho que tá difícil a gente comprar um produto brasileiro no mercado, que tá caro. Tu imagina os produtos americanos que tá cobrado em dora. Ah, mãe, tô certa. Eu não vou nem te responder, né, que foi uma resposta tão idiota. É, na verdade, eu quero o meu quarto americano, que eu quero aquele quarto com um espelho assim redondo no teto. Americano. Ei, isso daí não é quarto americano, não. Isso daí é quarto de motel mesmo, que tu quer. Sim, mas eu quero é motel de filme americano, né? Pô, então a gente podia fazer uma cozinha planejada. Nossa, eu nunca tive nada planejado, nem meus filhos, sabia? Ruim, ela falou que eu fui planejada. Que foi planejada, Marraia? Eu quase me esqueci. Eu acho que você tem que procurar um lugar pra dormir essa noite enquanto a gente começa a reforma. Pode dormir lá contigo, Bruno? Pode. Pode. Tu quer dormir lá? Não sei. Eu comprei um sofá-cama fofinho, gostosinho. Se tu quiser dormir comigo... Eu tenho receio, porque eu... Não, eu vou muito de madrugada, eu vou muito no banheiro urinar, né? Vem cá, que eu quero dar uma ensaiada, pra ver se vai dar certo, filha. Ensaiar o quê? Vem cá. É, porque quando eu acordo de madrugada, eu tô dormindo, tá? Ah, eu também, então... Aham, eu vou dormir aqui na caminha, acordar... Ai, que vontade de urinar, vou dar uma acordada. Não vai dar certo. Não vai dar certo.